Mostra Regional Sul Capixaba de Artesanato. Converso agora com Valéria, que é uma artesã aqui de Monte Alegre, que faz trabalhos maravilhosos. Valéria, muito obrigado por estar participando com a gente desse projeto, né, da Mostra do Artesanato. E a gente queria conhecer um pouquinho do seu trabalho. Fala pra gente quais são as peças, o que você produz dentro do seu artesanato. Hoje eu trabalho com a cabaça, que é a galinha da Angola, como ele aqui está mostrando, e trabalho com as bonequinhas negras. Então assim, eu tento trazer da cultura, há uns tempos atrás, o que eu via para a boneca de hoje. Então assim, o que representa hoje para mim o artesanato? Para mim ele representa muita coisa, representa tudo que eu tenho. Então hoje, se fosse assim para mim, escolheria duas coisas na minha vida, escolheria aquilo que eu mais amo fazer, que é o artesanato. Então hoje assim, o que eu tenho a partir dos 4 anos que eu estou mexendo, é tudo graças ao artesanato de hoje. Então eu mexo com a galinha da Angola, a boneca negra, e de repente alguém já me perguntou, é preconceito? Não é preconceito. Porque nós somos descendentes de quilombos, então eu trago tudo aquilo que eu vi nas minhas próprias peças de hoje. Então, essa questão da sua descendência, de você estar aqui em Monte Alegre, né, do antigo quilombo, isso tudo traz essa história, essa base que te inspira a fazer esse artesanato? Sim. Né? Sua inspiração vem dessa história, vem, né? Vem tudo dessa história. Então, assim, aquilo que eu via nas pessoas, e hoje já não vejo mais, eu trago nas minhas próprias peças como se fosse uma pessoa normal. Uhum. Então eu trago hoje nas minhas peças de hoje. É a identidade principal do seu trabalho, do seu artesanato. Hoje, né? É a minha principal. Então, assim, se você observar, tem uma bonequinha aqui que eu fiz ela cor bem mais clara. Ela tem comigo 4 anos e ninguém nunca colocou a mão nela. Então, assim, só vai mente para aquela parte mais cor pele, uhum, mais escurinha um pouquinho. Então, é tudo que eu tenho hoje, é o artesanato. E quais são os materiais, as peças que você utiliza para fazer a sua criação? Hoje eu utilizo a cabaça, que tem muitas pessoas que não conhecem, que é a cuia, um fala abóbora d'água, outro fala cuia, outro fala... O cuité, mas o cuité é um, a cabaça é outro. Então eu trago assim, na cuia eu uso a cuia, e o biscuit e a madeira. São 3 coisas que hoje eu utilizo. Mas que faz acabamento mesmo, são o biscuit. O biscuit, né? E essa cabaça, o que você utiliza, essas madeiras, o cipó, que tem algumas peças também, eu vi com cipó. Isso você... Vem de outro local ou vem aqui da própria região? Você não consegue aqui na mata, algum lugar que você compra e vem de fora? A madeira eu consigo aqui mesmo no quintal. Uhum. E o cipó tem que ir até a mata, que deve levar umas meia hora andando, uhum, e recolho na mata. E a cuia eu recolho em um lugar que eu levo 1 hora, porque não tem como você ir de moto nem de carro, a gente tem que ir a pé. Trazer até um lugar se tiver muita e depois a gente transportar até chegar em casa. Ah, então todo o material, quer dizer, todo o seu trabalho, tudo é resolvido aqui na sua região, né, em volta de onde você mora. Sim. Né, que representa. Então é um artesanato completamente de identidade do seu local de trabalho, né, onde você vive. Né? Sim. Muito legal. E o que o artesanato, quer dizer, você já comentou, né, que o que ele representa para você? Representa a sua história, né? Representa a minha história de hoje. Então, assim, tem muitas pessoas que hoje, eles não veem brincadeira de roda. Eu trago a brincadeira de roda. Muitas pessoas hoje não veem uma criança debaixo de um pé de árvore lendo um livro. Eu trago ali naquela historinha, eu vou trazer minha boneca, um bonequinho, tipo que eles estão contando uma história ali. Aí alguém pergunta, mas por quê? Então, assim, hoje ninguém vê, só com o celular, mas assim, você vê uma criança brincando. É muito raro você ver hoje uma criança brincando debaixo de um pé de árvore. Eu aqui visitando o seu local de trabalho, você criou aqui dentro da sua casa em Monte Alegre um espaço onde está exposto o seu artesanato, e as pessoas que quiserem comprar, conhecer e comprar, é só vir aqui na sua casa em Monte Alegre, né? Sim, é como eu sempre digo para os pessoal,
O meu sonho é se eu tivesse como fazer uma casa de estuque, toda de estuque, e colocaria o material todo dentro dela. Porque seria assim, hoje a casa de estuque tem muitas pessoas que não conhecem, mas trazeria mais valor de que eu colocar igual está aqui hoje. Então, como eu não tenho ainda essa possibilidade, eu trago aqui para dentro da minha casa aí. Muito bom. E que sugestão, que conselho que você dá para as pessoas que estão nos assistindo em relação ao artesanato? O conselho que eu dou. Alguém já me perguntou assim, você quer ficar rica com isso? Isso te dá dinheiro? Eu respondi o que eu sinto. Não vou ficar rica com o artesanato, claro que todo mundo quer ganhar dinheiro, mas você tem que gostar muito daquilo. Se você sofre com alguma depressão, alguma coisa, se pegar uma coisa que você se acha e se encontra para fazer. Então, hoje, eu acho que o artesanato na vida da gente, ele faz muita diferença, dependentemente de qualquer idade que for. Então, assim, eu aconselho que aqueles que tenham vontade, vamos fazer para poder ver como que é bem bom a gente trabalhar com artesanato hoje. Obrigado, Valéria, por ter aceito o convite de participar conosco nesse projeto. Uhum. Né? E lembrando que esse projeto é patrocinado pela Lei Aldir Blanc, da Secretaria Estadual de Cultura do Estado do Espírito Santo.